E aí galera, beleza? Samsung A10S e Samsung A11. Aparelhos estão dando lag, tá travando? Beleza, você tem uma opção de deixar eles mais rápido. Você vai vir em configuração nos dois aparelhos, você vai descer até o final, sobre. Informação do software. Aqui, ó, número de compilação. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pode ficar direto. Pronto. Ativou o modo desenvolvedor. Você vai voltar uma, volta duas. Embaixo apareceu a opção desenvolvedor. Você vai fazer o quê? Observe que isso aqui vai deixar seu aparelho bem mais rápido, travando bem menos. Você vai descer. Oh, tamanho, você vai clicar aqui, ó, você vai desativar, vai descer até escalas. Eu sempre ensino isso, mano, porque aparelho básico igual esses aqui, aparelho de entrada, você tem que usar esse aqui, mano, que vai melhorar bastante o desempenho do seu aparelho. Escalas, essas três escalas você vai desativar, desligar, desligar, desligar. Desligou as três escalas. Isso aqui você não mexe, que é a largura, certo? Isso aqui é DPI. Se você mexer nisso aqui, pode travar seu aparelho. Não mexe aqui em largura. Você vai descer, ó. Aqui, ó. Não manter a atividade, tá vendo? Manter atividades. Aqui, ó, não manter atividades. Você vai ativar e você vai entrar nela. Entra nela. Você vai. Ó, não manter atividades. Você vai ativar, certo? Aí você vai descer aqui, ó. Limite. Tá vendo? Limite de processo. Você vai clicar aqui. Sem processos em segundo plano. Sem processos, sem processos. Pronto. Feito isso, seu aparelho vai ficar 50% mais rápido. Pode acreditar no que eu tô falando. Ele vai dar uns lagzinhos no início, mas depois você vai sentir ele bem mais rápido. Ó. A diferença, mano. Até para abrir o menu você já percebe. Ó, a velocidade do aparelho. Diferente de como tava. Tá vendo? Não tem, mano. Não tem explicação isso aqui. Ó, você clica, ó. A diferença do aparelho. Praticamente fica outro aparelho, mano. Para você que tem esses aparelhos de entrada, você tem que fazer isso aqui. Seu aparelho vai ficar bem mais rápido em tudo, certo? No WhatsApp, Facebook, em jogo, ó. A velocidade dos aparelhos muda muito. Tem um aparelho de entrada, faz essas configurações, indica teu amigo e você vai sentir que o seu aparelho vai dar uma melhorada, ó. 50% a mais e você vai me agradecer. Beleza? A dica é só essa mesmo, para quem tem aparelho de entrada. Deixa o like, se inscreve, tamo junto e até o próximo vídeo.